Pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu estou aqui pra gente falar de favoritos de março. Às vezes dá um bug, né? Porque é tanto mês de favoritos. Eu tenho aqui mais produto, bem mais produtos que o mês passado. Eu vou começar falando de skincare. Aí eu tenho um produto de cabelo, um de corpo, maquiagem. Como vocês sabem, todo mês tem esse formato aqui no canal. Eu amo gravar pra vocês. Se você gosta desse tipo de vídeo, já clica no gostei, se inscreve no canal. Indica o vídeo pras amigas, gente. Manda no WhatsApp, sabe? Olha aí, dica de produto bom, sabe? Vocês sabem, né? É, outra coisa que eu queria falar, esmalte rosa raro da Dylos, e o gloss que eu tô usando é esse daqui da Avon, que é o cobre. Vou começar falando então do sabonete que eu tô usando, que é esse daqui da L'Occitane, ele chama Umbu. Aqui eles falam gel de limpeza revigorante. Eu usei, gente, esse mês todinho. Vem 150ml aqui e eu amei esse sabonete. Eu acho que ele limpa muito bem. Eu amo o cheirinho dele. Ele tem um cheirinho de limpeza bem refrescante. Eu senti ele um sabonete na medida. Minha pele limpa, fica macia, não fica repuxando. Eu recebi esse sabonete aqui na caixinha da Wallbox. E assim, gente, pra mim foi uma surpresa muito positiva. Eu amei. Vou contar pra vocês agora o que eu tô usando pra hidratar a minha pele à noite e durante o dia. Eu já vou pegar esses dois produtos aqui como uma duplinha, porque eu tô usando os dois juntos à noite, antes de dormir. Ele é um hidratante que ajuda na textura da pele, ele é clareador dessa linha Renew Clinical da Avon. Esse daqui, gente, ele tá bem no finalzinho já, não sei se vocês vão conseguir ver aí. Eu amei a textura desse hidratante. Ele tem um estilinho meio de gel, não é gel, mas por exemplo, pra tentar ilustrar pra vocês, sabe aquele Hydro Boost da Neutrogena? Ele não chega a ser tão gel quanto aquele, mas ele não é um creme, um hidratante normal. O cheirinho, gente, é muito característico de Renew, eu amo. Eu sinto que esse hidratante aqui, ele hidrata a minha pele, fica bem macia e fica mais uniforme. Sem contar que ele é clareador, então eu gosto bastante. Eu uso esse daqui à noite. E aí, junto, eu poderia ter mostrado esse antes, porque eu uso esse e depois esse. Mas eu tô usando também esse tratamento pra região dos olhos, da mesma linha. Esse negócio aqui, gente, ele... eu não sinto que ele hidrata tanto, mas ele dá uma iluminada. Eu sinto que aos poucos ele vai clareando real, mais do que esse daqui. Eu acho que esse produto, ele é mais potente na olheira. Às vezes eu até gosto de passar esse daqui pra garantir essa função de clarear, e aí depois eu venho com outro pra hidratar. Vale muito a pena mesmo. Esse daqui ainda tem bastante, porque eu uso menos, né, em menos quantidade, mas esse aqui tá quase acabando. Então é essa duplinha que eu uso à noite antes de dormir, e aí durante o dia eu acordo, lavo com o mesmo sabonete e venho com esse produto aqui. Eu poderia usar ele à noite também? Poderia, porque ele é um sérum hidratante anti-rugas, preenchedor, também da linha Renew Clinical. Aqui, gente, ó, eu giro e ele sai o pump. Eu acho chique demais essa embalagem e eu amo os produtos da Avon de skincare. Eu gosto muito de maquiagem também, vários produtos eu amo, mas, gente, eu gosto muito dessa linha Renew pra skincare, pra tratamento. Eu acabo usando, então, esse produto durante o dia porque eu amo a textura, ele tem uma texturinha mais sérum. Ele é um pouco mais fluido que esse daqui, também não é um creme, ele é mais levinho. Então, pra mim, é maravilhoso porque eu sinto a minha pele hidratada, mas com um creme fino pra receber a maquiagem. Eu não gosto muito de creme muito denso antes da maquiagem. À noite eu não ligo, não. Mas antes da maquiagem eu gosto de algo mais levinho, por isso que eu amo esse produto. Esse mês eu usei demais, eu me surpreendi. Eu tava usando o triplo ácido hialurônico também, que é sensacional. E aí depois dele eu falei, qual produto eu vou colocar na minha rotina do dia, né? Dei uma pesquisada aqui nas minhas coisas, testei alguns e viciei nesse. Tenho aqui agora, gente, esse produto da Nivea, que é 3 em 1. Ele é sabonete, esfoliante e máscara facial. Meu Deus. Eu gostei demais desse produto. Eu já usei das três formas. Como um sabonete, como um esfoliante. Sabonete eu passo no rosto, lava, acabou. Esfoliante eu concentro um pouco mais no nariz, queixo. E já usei como máscara também. Deixo o produto agir ali uns minutinhos, depois enxago. Eu amei as três coisas. Assim, eu amei os três jeitos de usar, mas o sabonete, confesso
que eu não uso tanto, tipo, de sabonete, eu prefiro usar esse daqui porque eu sinto ele um sabonete. Esse daqui, por ter as partículas que fazem a esfoliação, eu não vejo muito como um sabonete. Se tivesse uma opção dessa, sem o grânulozinho pra esfoliar, eu ia amar. Não que eu não ame esse, tá? Eu amo. Mas eu acho que eu usaria como um sabonete todos os dias se ele não tivesse esse negócio da esfoliação. Eu acabo usando ele em dias alternados. O cheiro dele, gente, é muito bom. Tem um cheiro muito refrescante, ó, tá vendo? Ele é de carvão mesmo, ele tem essa corzinha mais cinza. Falando agora de cabelo, tem um produto aqui que não é novidade pra quem me acompanha há um tempo já, que é esse selante térmico aqui da Salon Line, dessa linha Meu Liso, muito mais liso. Esse produto eu já levei lá pro meu quarto, no meu guarda-roupa, fica junto com os perfumes. Toda vez que eu tô lavando meu cabelo, eu tô passando ele depois. Ele é um pouco fluido, ó. Não sei se dá pra vocês escutarem aí, mas não pesa no meu cabelo, eu gosto muito e ajuda a ficar muito lisinho, sem frizz, do jeito que eu amo. Já indiquei, já falei desse produto várias vezes, principalmente lá no meu Instagram, mas eu coloquei nesse vídeo esse mês porque eu usei muito. Na verdade, eu acho que de leave-in eu usei só ele. Agora, eu vou falar pra vocês de um produto que pra mim é novidade. Eu sempre usei desodorante aerosol em spray, às vezes usava o Rolon, mas eu queria algo que fosse mais, não hidratante, que fosse mais gentil com a minha pele. Quem me acompanha lá no Instagram e viu aquele produto que eu comprei, gente, pra clarear a axila, eu tô usando, tá? Depois eu vou contar pra vocês o que eu achei, se eu gostei, se eu senti resultado ou não, mas eu acho que eu ainda preciso testar mais. E aí, seguindo a linha de hidratar a região da axila, clarear um pouco, porque querendo ou não, o spray, ele ajuda a escurecer, eu comprei esse desodorante Acalma, da O Boticário, da linha Cuide-se Bem. E, gente, eu estou apaixonada nesse produto, com certeza. Eu não volto mais pro desodorante aerosol, eu vou comprar novamente quando acabar. Eu acho que ele não tem muitas opções de cheiro. Esse daqui me conquistou porque ele tem um cheiro muito, muito levinho. Eu tenho certeza que vai durar muito, porque eu tô usando esse mês e ele tá praticamente cheio. Ele tem aqui na embalagem essa parte redondinha que você aperta, o produto sai e você consegue aplicar como um desodorante Rolon. Confesso pra vocês que eu gosto de pegar o produto no dedo, espalho aqui nos dois, venho de um lado e depois do outro. Ele é um antitranspirante em creme pra peles sensíveis. Tem 48 horas de proteção. Eu achei que protege muito, ele fica cheirosinho. É um negócio muito suave e muito gentil com a pele, exatamente o que eu tava precisando. Quando eu passo ele, eu sinto um pouquinho grudento, mas isso passa, sei lá, depois de 5 minutos tá tudo bem, tá muito confortável, eu fico o dia inteiro. Então foi uma surpresa pra mim esse produto, uma surpresa muito boa. Eu fiquei, assim, muito feliz comigo que eu comprei. Vamos falar agora de maquiagem. Eu vou falar mais uma vez dessa base aqui, que, assim, gente, eu usei demais esse mês, eu usei todos os dias. Confesso que esses dias de quarentena, eu não tô usando maquiagem. Hoje eu fiz maquiagem depois de, acho que, uma semana. Eu faço maquiagem com vocês lá nos meus stories, no Instagram, enfim, faço. Mas em casa eu não faço, não. Até pra evento eu usei essa base. A minha cor é a 3F. Ela é incrível. Ela tem uma cobertura muito boa. Ela tem um acabamento muito bonito. Apesar que eu sinto a necessidade de selar. Eu já falei isso aqui. E aí, selada, ela dura horrores. Eu nunca usei ela sem nada, sem pó. Porque eu acho que ela fica um pouco molhada. E aí eu tenho a sensação de que vai ficar transferindo, por isso que eu selo com pó. Mas, assim, sensacional. Lembra que eu fiz uma comparação pra vocês dessa base com a base da Boticário, que também tem a mesma proposta? A da Boticário, gente, tá praticamente cheia. E essa daqui tem muito pouco, eu nem sei quantas vezes eu vou conseguir usar ainda. Tenho aqui essa paleta da Mari Maria, que, na verdade, assim, gente, eu não vou favoritar a paleta toda, apesar de ser muito boa. Esse tom aqui eu não uso, esses dois de baixo são lindos pra iluminador, mas eu vou favoritar esse daqui. Já vou pegar o pincel que eu uso sempre pra fazer isso, que é o CN17 da Lu Ferraz, que ele é maiorzinho, tá vendo? Eu pego isso aqui e uso como sombra. Esse pincel é muito prático porque ele pega a pálpebra côncava, você consegue dar uma leve esfumadinha, só com ele você aplica sem ficar usando muita coisa. E esse tom aqui, gente, na pálpebra como sombra,
fica a coisa mais linda. Não sei se aí vocês vão conseguir ver o tanto que ele é lindo. Dependendo do jeito que você mexe, ele é mais rosado, mais dourado. Fica lindo. A paletinha é muito boa, os iluminadores são muito bons. Mas esse em específico, ele tem nome? Tem, né? Lyra. Esse daqui, a cor Lyra em específico, fica perfeito na pálpebra. Se você tiver essa paleta aí, faz esse teste, depois me conta. Falando em paleta, eu tenho aqui essa paletinha da Ruby Rose, que é assim, gente, começando, tanto que ela é linda, né? Eu usei muito essa paleta no dia a dia. Eu tô falando isso, gente, esse mês estamos de quarentena, né? Mas um período eu ainda tava saindo de casa, trabalhando, enfim. Eu gosto muito dos tons opacos pra esfumar. Eu já falei isso aqui no canal, acho que foi no canal. Que pode ser que os tons opacos, eles não pigmentem tanto um em cima do outro. Mas aí pra mim tá tudo bem, porque eu faço esfumadinho ali mais simples no dia a dia. As sombras cintilantes, gente, tem uma pigmentação perfeita. Ó, eu acho que aqui vocês conseguem ter uma noção. É a coisa mais linda. Tenho aqui agora um hidratante labial, que é esse Jelly Kiss da Avon. Ele parece aqueles pirulitos antigos, acho que era Push Pop. Ele tem esse tom mais laranjinha. Quando eu passo na boca, ele fica rosa, gente. Fica lindo. Hidrata. Se eu passo só ele, ele fica hidratante, fica hidratado, mas não fica muito melecado. Ele fica semi-mate. Quando eu uso com batom, que eu amo usar também, hidrato, depois vem com batom por cima, prevalece o acabamento do batom. Mate, cremoso, enfim. Maravilhoso isso aqui, gente. Eu amei demais. Usei praticamente todos os dias esse mês. E ele rende horrores, porque eu usei muito e tem muito produto. Essa cor aqui é jojobinha. São três cores, eu tenho mais dois ali, mas esse laranjinha é perfeito. Vou falar agora de uma série, pra quem tava com saudade de séries aqui nesse canal. E, gente, eu já falei lá no meu Instagram, mas não tem como não falar aqui. São vários homens e várias mulheres que passam por uma experiência, por um experimento, pra descobrir se o amor é cego ou não. Eles não se conhecem, eles conversam em cabines com uma parede no meio, sabe? Conversam com várias pessoas e aí eles vão se envolvendo. E aí depois que eles sentem que aquela pessoa é com quem eles querem ficar, eles pedem em casamento sem ver. É muito surreal, gente. Eu achei um pouco estranho no começo, porque eles se apegavam muito rápido às pessoas e diziam que amava. E eu falava, meu Deus, como é que já ama? Mas na verdade parece que eles conversavam muito mais tempo, muito mais horas, muito mais dias do que a gente vê na edição. Mas eles pedem em casamento e aí depois eles se conhecem. E aí é uma angústia, é um negócio, eles se conhecem e tem várias etapas do programa. Essa parte é onde eles conversam nas cabines, depois é onde eles se conhecem, aí eles vão pra uma lua de mel, aí eles passam a morar junto, eles conhecem a família, isso num período muito curto, e aí eles vão pro altar casar. E lá a gente descobre se eles vão casar ou não. Pensando no lado do entretenimento, da curiosidade, show de bola, mas pensando na vida dessas pessoas, é bizarro. Você imagina você se vestir de noiva, você juntar toda a sua família, você tá participando de um experimento numa série do Netflix, e aí simplesmente você fala, não, não vou casar. O último episódio é muito legal porque acontece depois de um ano que já passou o programa, que eles já passaram pelas experiências, e aí você vê quem tá junto de fato, quem não tá, como que essas pessoas estão depois de tudo isso. Eu achei muito legal. Algumas horas, muito louco, muito sem noção, dava uma vergonha alheia, mas é muito bom. É muito bom na parte que te prende, sabe? Você se envolve nos personagens, você gosta muito de uma pessoa, de um casal, você não gosta daquele, tem dó daquele. Eu tinha uma pessoa que eu não suportava, um casal que eu shippava horrores, o outro que eu tinha uma dó dele. Se vocês assistiram, que eu sei que muita gente assistiu, deixa aqui embaixo nos comentários pra mim o que vocês acharam. E me conta também desses produtos que eu mostrei, o que vocês já testaram, o que vocês gostam, o que vocês não gostam. Se você gostou, não esquece de clicar no gostei, deixa seu comentário e se inscreve no canal. Um super beijo e até a próxima. Tchau!